Como é que é, pessoal? Eu sou o Marca, esta é 16 Bars e a pergunta de hoje é: o que são 16 barras? Bem, para quem não sabe, nós compositores escrevemos em poesia e a poesia tem algumas regras. Uma delas é estruturar versos de forma harmoniosa. E o que são versos? Versos são cada linha da poesia, que juntas formam uma estrofe. E o que é uma estrofe? É um conjunto de versos. Versos estes a que chamamos de barras. As estrofes podem ter várias barras, mas no rap as que mais usamos são as estrofes de 4 barras. Ou seja, as famosas quadras. E 4 quadras formam 16 barras, que é o estilo de escrita mais usual no rap de hoje em dia. Para entenderes um pouco melhor, deixo aqui um excerto da final do Francamente 2022, onde cada MC faz uma quadra alternadamente. Gritar o nome do derrotado, amigos acreditam porque eu tenho amigos em todo lado. Se é boy, eu vou ao fim do assunto. Está na onda que é respeitado em todo o mundo. Mas sabe que eu vou rimar usando a criatividade. Amigo, não tem nenhum mundão, tá cheio de maldade. Sabe? Quer que eu te dê uma resposta? O amigo na sua frente te apunhala pelas costas. Digo caputa, eu na outra vez eu senti o peso do caputa. Caputa. Ou medo que se foda. Ah, se calhar metias outro em vez de caputa, metias outro. Ganda batalha, vou dizer ganda. Em vez de dizer umas neiras, estás a ver? Exatamente. Caputa de batalha, ó filho! Hã? Fica muito mais naturalzinho. Foi. Deu para entender? Partilha com quem tem esta dúvida e comenta aí em baixo quais são as tuas 16 barras preferidas. E é isso. Estamos juntos. Marca 16 Bars. É tudo nosso, meus reis.